padrão, hein, moleque? Hoje estamos aqui então com um caminhãozão americano. Cara, olha só que da hora esse Kigui. Fala aí, mano, beleza? É, cara, isso aí, mano. Dá uns caminhão americano ali, um Scania V8, né, cara? Tudo na Olha, ó, que da hora. tranquilidade. Muito da hora. Mas é o seguinte, Gui, a gente tá naquele mapa que eu apresentei há algum tempo. É um mapa que é totalmente alagado. Tem algumas regiões aqui que o cara não consegue estar passando com o caminhão porque é pura água, Gui. O negócio é sinistro. E agora, mano, como que nós vamos trabalhar? Cara, vai ser o desafio de hoje. Por quê? Gui, dá um geralzão pra galera. O que que vai estar acontecendo aqui hoje? Hoje nós vamos levar aí os implementos para as árvores, né? Para nós cortar, começar a silvicultura. No caso, a gente vai tentar chegar na floresta, mas vai ser um desafio muito louco, porque pra galera que acompanha o canal há algum tempo, digamos que uns 3, 4 meses atrás, eu já apresentei esse mapa e, cara, foi sinistro. Tem uma ponte nesse mapa, o caminhão se cagou tudo pra passar lá. E o louco de hoje vai ser por quê? Porque eu vou estar indo com esse caminhãozão aqui, ó. Só que não é só o caminhão, não. Eu vou estar levando uma prancha. E em cima dessa prancha, então, tá aqui a nossa Scorpion King da Ponce. E, Gui, você consegue falar pra galera pra que que serve essa Scorpion King? Muitos vão saber. Você consegue dar um geralzão aí? Você que manja dos Paranauê? Ela serve para cortar madeira e desgalhar, né? Então ela já corta o tronco inteiro, desgalha e já tira No caso, tudo certinho, já deixa só as você toras. vai ganhar muito mais tempo com isso. Você não vai precisar ter aquele serviço de pegar sua motosserra, começar a desgalhar tudo. A própria máquina, então, ela vai direto, pega o tronco ali, digamos que plantado, né, de pé, ele corta ela, desgalha e faz os pedaços. Eu posso estar escolhendo, em questão, se eu não me engano, a 2 metros, 3 metros, 5 metros e 8. Eu não lembro certo agora quanto que é, mas eu sei que você tem essa opção para escolher. E, cara, é muito louco. E o Guilherme, então, ele optou pela nossa Scania, se eu não me engano, é uma R730, motorzão V8, tem até o grifo aqui no lado, ó, Gui. Olha só que da hora. Tá ligado o logotipo aqui, É, ó? cara, Olha lá, que show. tô ligado. E o pneu aqui, então, né? O próprio nome já fala que é a Agrotruck, que é um caminhão pra gente estar tá utilizando aí nos serviços florestais. E o Guilherme também optou, galera, pelo Flygel, né? Que é um reboque que recarrega os troncos automaticamente. Cara, isso aqui mudou o farm por completo. É algo muito sinistro. Mas então, simbora, hein, Gui? Vamos aqui com nossos caminhõezões aqui. Muito da Embora, hora. mano. O Gui também tá gravando, né, Gui? Tô. Vambora. Pra galera que é nova no canal, seja muito bem-vindo. Vídeos novos todos os dias, às 11h30 da manhã, às 2h30 da tarde e às 6h30 da noite. Só lembrando que sábado e domingo é apenas um vídeo. Então, se você ficar hoje esperando por mais algum vídeo aí, hoje é apenas esse vídeo. E Gui, onde que tá a saída, meu amigo? Acho que é pra cá, hein? Pera aí, vamos pra cá? Não sei, cara. É, Fabinho, tamo aí gravando esse vídeo, né, cara? Depois de muito tempo sem gravar junto, né? Com certeza, a gente tá agora conseguindo voltar ao normal com o canal. Até a galera tá estranhando. Caramba, cadê os vídeos? Tá tudo sumido. Cadê o Farm Simulator 15? Cadê a apresentação de mods? A galera tá estranhando isso, né, Gui? Tá mesmo? Só que Cadê assim, o Paraná Oeste? a gente tem explicações, galera. Tá acontecendo muita coisa na nossa vida, mas é coisa boa. Daqui uns tempos vai estar saindo um estúdio de gravação. Ó, é a surpresinha. Vamos dar só um merchanzinho, hein? Tá quase pronto e, cara, o canal vai voltar com tudo. Pode ter certeza, hein, Gui? Sim. Vambora. Partiu, olha aqui, ó. Vamos passar agora aqui na floresta. Vou jogar na câmera de fora, hein, Gui? Joga lá. Mas acelera esse caminhão, tá muito parado aí, Mas eu tô com rapaz. peso aqui em cima, né, cara? Eu tô carregando uma ponte que é pesada. Mas eu tô carregando aqui um reboque aqui, rapaz. Relaxa, relaxa. Padrão, mano. Vambora. Eu gostaria da opinião do pessoal aí, se nos meus vídeos eu coloco o G27 também, a imagem dele ou não. O que que o pessoal acha? Então é isso aí, galera. Deixa nos comentários aí pro Gui. E pera aí, Gui. Deixa eu só dar uma parada aqui. A Ô ponte. viado, não freia assim não. Vamos tentar entrar pra cá dentro da floresta ou vamos seguir um pouco mais reto aqui o caminho? O que você acha? Qual que fica melhor aí pra gente? Tanto faz pra mim, cara. Ó, vamos seguir aqui então. Cara, mas olha só o caminhão bonito. Você optou pela cor preta. Foi você que comprou, né? Eu só peguei ele aqui, ó. Foi. Olha que bonitão. Tipo, combinou com a prancha. A prancha dá pra escolher a cor também? Tá. Da hora. Só lembrando que a gente tá jogando no PC. Só que no console também você pode baixar vários mods. O Gui tá doidão, ele tá sem carga, ele tá correndo. Nossa, quebra de asa do menino daqui a pouco. Eu não duvido nada. Não duvido nada que logo vai ter que. Olha lá. Olha o que eu falei. Menino doido. Isso é muito louco, rapaz. Ah, cara, a gente bebe um trago aqui, já fica bem louco aqui já. Né? Faz parte. Vamos lá. Ih, eu preciso da ponça aqui. Agora? Tem que cortar uma árvore que tá no meio da estrada, trancando. Ih, rapaz.
Peraí que eu vou abrir. Vem dar uma olhada aqui. Tá, mas a Ponce, será que pega ela? Ah, não. Peraí, deixa eu descer. Será que a Ponce dá conta, mano? Porque ela já tá caída, não sei se vai conseguir. Se não. Eu acho que não, hein? E agora? Tá, eu vou pegar o motosserra aqui no caminhão, espera aí. Pega lá, pega lá. Pegou? Peguei, peguei. Mas será que vai dar pra cortar isso aí, mano? Será que não é só um objeto? Ou tá cortando? Ih, rapaz, cortando aqui, ó. Tá cortando? Aham. Uhum. Ih, ó, boa, garoto, filé. Show de bola. Só que agora a gente vai ter que ver. Vamos fazer o seguinte, vamos picar ela em pedaços e vamos recolher com a mão. Eu não sei se o multiplayer funciona. Ah, funciona assim, ó. Funciona. Vamos cortar ela aí, pera aí, vamos cortar ela. Pega a motosserra aí. Pera aí que eu tô com o mod da câmera, aí tá meio bugado, tá ligado? Eu tô com... Como que é o... eu também tô. É player câmera o nome, camera. Né? É isso. É. Vamos cortar ela, ó. Não sei quanto que tem que ser o tamanho. Cara, eu não sei, mas eu vou cortar pequenininho, tipo um pedaço, sabe? Tipo como se fosse aquela madeira que você faz pra fazer o fogo na sua lareira, sabe? Aham. Tô cortando pequenininho também. Beleza, tem um pedaço até que tipo, sumiu do nada aqui. Mas tudo bem, vamos cortar. Vamos cortar. Não sei se eu não tô com o som do meu jogo muito alto aí. Deixa nos comentários, galera, se tá legal assim ou não, tá? Vamos cortar aqui, ó. Ô, caralho, não tá pegando? Aê. Só que eu não sei se nós vamos conseguir carregar nesse reboque, esse tipo de madeira. Mas a gente pode deixar ali no lado empilhado e recolher outra hora, Gui. Ah, bom. Olha, ó. Padrão, ó. Aí, se liga. Solta aqui no chão. Só pra gente tirar do meio do caminho mesmo pra conseguir passar aqui com os caminhões. Já ajuda pra caramba, você não acha? É, isso aí. Olha, ó. Vambora. Você é muito forte, cara. Tá carregando uns troncos grandes aí. Eu sou o Hulk humano, mano. Tá certo, Hulk humano, mano. Hulk humano. É o Hulk branco. Pega isso aqui. Eu vou roubar de você. Vou roubar. Vou roubar, vai. Vou roubar, vou roubar. Nossa, cara. Preciso falar um forte, negócio, ó. Mas não vou falar. Ó, o cara muito forte, velho. Mano, nós devemos levar dentro do caminhão, esquece. É assim, ó, cara. Aqui, ó, cara. Ó. Ah. Quer ver? Vai. Ó. Aqui, ó. Bir. Ó lá, ó lá. Bir. Joga longe. Ó, ó. Bir. Joga longe aqui, vai. Vamos jogar longe. Nossa, te acertei a madeirada. Ah, minha cabeça, rapaz. Você é doido? Aí. Vamos deixar aqui no canto, que eu acho que ficou legal aqui, né? Então aí, você tomou uma madeirada, então, Fabinho. Tá legal, bora. Hein? Pera aí, deixa eu pegar meu caminhão. Tá. Aí, padrão, hein, filho. Vamos entrar aqui, vambora. Bora. Pra galera que não conferiu, eu já gravei nesse mapa, só que foi com aquele mod que o Guilherme tá utilizando. Guilherme, você tá utilizando, então, o reboque, o Flygel, só que ele não é original do game. O que que muda nesse mod? O do Guilherme, além de carregar os troncos, Gui, explica aí pra galera, dá um girãozão aí, você que tava explicando, desculpa eu te atrapalhar, pode explicar aí. Ele é um reboque igualzinho ao original, exatamente igual, da mesma marca tudo. Só que ele foi modificado pra quando você passar do lado de um tronco caído no chão, ele já carregar automaticamente. Pra não ter aquele tempo perdido de você ter que carregar as árvores que estão no chão e tudo mais. Muito show, né? Então cara, muito seu bom. Serviço vai render muito mais. Porque, cara, é legal recolher tronco, mas é legal quando que você tá em bastante pessoas. Por quê? Porque daí você vai poder... Como é que eu vou explicar? Você pode dividir as funções. Uma pessoa vai cortar, a outra vai empilhar, a outra Ai, vai, Fabinho, tipo, recolher do céu. Tudo. O que que você fez? Bateu? Eu bati o caminhão. Como que você foi bater o caminhão, rapaz? Num outro tronco. Como isso? Tava no meio da estrada, cara. Mas você não sabe desviar não, seu barbeiro? Ah, cara... Cada um tem suas habilidades, né? Uhum. A do Renan é tomar cachaça. É bem isso. Então vamos cortar aqui, ó, pra não ficar no meio da estrada. Pode deixar ele caído mesmo. Aham. Uhum. Ô, deixa eu recolher esse pedaço aqui, Gui. Precisa. Mas eu sou o Hulk. Você duvida que eu não vou conseguir erguer esse aqui? Ó, ó. Ó, muito forte esse menino, ó. Ó. Tá falando aqui? É um menino muito... Eu sou super-homem, eu vou jogar dentro da água esse tronco aqui. O que acontece se eu jogar madeira dentro da água? Não dá nada, né? Peraí. Não. Não vai apodrecer? Não. Não sai. Não vai virar o peixe árvore? Vai pra água. Vai pra lá. Não tem o peixe boi? Que vai ser o peixe árvore. Vou jogar lá dentro, ó. Meu Deus. Hashtag peixe água. Como que é? Peixe árvore.
Galera que tá assistindo o vídeo até aqui, comentei hashtag peixe árvore, ó. Vai, vai pra... Vai embora. O cara furtou meu caminhão, ô! Que é isso aí? Que é isso aí? Você tá doido? Tá fumando orégano? Vai meu caminhão aí, ó. Ah, pelo amor, eu não aguento isso daí, não. Ah, agora eu vou correr. Já que eu tô com a minha scan aqui, agora eu vou correr, rapaz. Partiu, partiu, ó. Eita, pega. Sinistro. Cá, pegaram só nos furtos aqui, Fabinho. Eu tô cortando o giro já aqui, mano. Com o caminhão. Não, galera. Eu tive que... Ô, Fabinho, eu tive que catar esse caminhão. Você é lerdo demais. Ah, mas é legal, pô. Andar com ele. Mas tem que cuidar pra não deixar cair a carga ali, ó. Você é louco? Vai cair a ponça aí de cima, ô. Vai devagar, Gui. Eu não. Pior aqui é foda. Motorista. Tá, pega. Te fodei pela direita. Seu caipora, você tá me fu... Me... Ó, cuida da ponte. Vai devagar, seu doido. A ponte perigosa aí. Segura, moleque. Você é doido? Nossa, Gui. Você é maluco. É assim que tem que ser, rapaz. É nada. Tem que cuidar. A gente tá correndo com o caminhão. Imagina se fosse carro isso aqui. Eu acho que aqui tá bom, né, Fabinho? Não, tá da hora, tá da hora. Tá da hora. Então, Gui, vamos dividir isso aqui em partes, hein? Fechou? Vamos hoje estar descarregando vamos. Aqui. Vamos estar parando agora aqui, então. E, galera, se vocês querem, então, que a gente continue, a gente vai estar postando um vídeo pra vocês na segunda-feira, que é assim, Gui. Amanhã, do domingo, vai estar saindo um vlog que é o Crazy Responde. O que é o Crazy Responde? É um quadro onde vocês me mandam perguntas lá no meu Facebook. Até você que não tem meu Facebook, vai estar aqui na descrição. Vai ser um quadro respondendo, então, os inscritos. E, cara, não é só um quadro de responder, é um negócio de zoeira. Então, vai ser um vlog bem legal. Até que você que não conhece meu rosto, quer me conhecer, passa aqui amanhã no canal, às 11h30 da manhã, que vai estar sendo esse vídeo incrível, vai estar muito top. E Gui, vamos agora então estar iniciando aqui, né, a nossa questão do desmatamento. E a gente espera a galera então aqui novamente amanhã, às 11h30 da manhã. E segunda-feira estamos de volta com a nossa série de desmatamento. E a gente vai estar então cortando esses troncos. Então é isso aí, Gui, quer mandar um abração pra galera, fica à vontade. Um abraço, pessoal, deixa o like no vídeo aí, tanto no meu como no Fabinho aí. E é isso, fiquem com Deus, família Crazy Gamer. Tamo junto! Fala, rapaziada!